Boa tarde. Hoje, Vida Saudável, a gente vai tratar de um assunto muito relevante, importante, porém pouco pouco mencionado em políticas públicas de uma, de uma abrangência mais ampla, que é o caso da epidemia de obesidade. Que é o caso da obesidade, é um tema que eu já, que já já me acompanha desde o meu mestrado e eu tive a oportunidade né, e o privilégio de, de lançar um livro sobre esse tema que foi resultado da, da dissertação de mestrado, e eu me sinto muito motivado a falar desse assunto. né? e é um assunto que envolve, né, uma doença que é muito complexa, que envolve uma série de questões, e aí a gente vai debater e discutir algumas coisas relacionadas à obesidade de uma forma geral. E eu queria agradecer a presença aqui da galera e queria já começar falando, né, dos nossos apoiadores, que no caso aqui a gente tem um apoio da Academia Renove né? E inclusive a gente... Estou né? tô, tô toda semana lá fazendo atividade física. Me, me trouxe a possibilidade de motivar de novo né? na atividade física. Eu agradeço muito o pessoal da Renove. E também né? apoia e incentiva que esse projeto que eu desenvolvo toda segunda-feira com vocês, né? que são as lives do Facebook. E aí eu fico muito feliz com a presença de todos aqui. E vamos começar, né? A obesidade: se a gente for pensar a questão da obesidade, a gente tem que pensar num primeiro momento a questão relacionada à saúde integral. E a saúde integral é um campo da saúde, né? E que visa ter, ter um, um. ampliar o a ideia de, de saúde, né? Não só na questão da ausência da doença, mas sim. Na questão relacionada ao que, o que gera, né? Se a gente for pensar o conceito ampliado de saúde, a gente tem que pensar em alimentação, pensar em moradia, pensar em lazer, pensar em esporte, pensar em educação, né? Mobilidade urbana. Quando a gente trata de, de ações interventivas relacionadas à obesidade, à obesidade, de uma forma geral, a gente tem que é, observar todos esses. É, todas essas políticas públicas no sentido de, de tratar a saúde de forma ampliada. E aí é importante a gente destacar né, que é um conceito ampliado de saúde, de observar a saúde, de enxergar a saúde. Eu acho que é bem pertinente a gente começar nesse sentido, porque quando a gente pensa na saúde integral, a gente logo já vê é, ou visa. O bem-estar das pessoas, né? Se a gente for pensar em diferentes questões, como as mencionadas, alimentação, as mais relacionadas à obesidade, como alimentação, né? Até mesmo lazer, esporte, educação. E aí a gente pensa no sentido de organizar os, os, os programas, né? De intervenção. E aí a gente tem. Né? É, como eu havia falado no início, a obesidade é um tema importante, porém né? secundário. É, pensando nas políticas públicas de uma forma geral, ele é importante, mas é tratado de forma secundária, ele deveria ser também tratado de forma prioritária, no sentido de que, de que se a gente for pensar em gastos públicos. Né? A prevenção ela, ela gera ela gera uma economia na saúde interessante para os para é, as cidades né e de uma forma geral mas muitas das vezes a gente não vê esse caminho né essa dinâmica essa lógica e aí é importante né a gente a gente pensa recentemente né Eu acho que no, no governo obama Michelle obama lançou um um plano, né? É, um plano global de intervenção na obesidade. Porém, né, foi, é, se a gente vê os resultados atualmente, lógico que é uma questão muito complexa a questão da obesidade e que envolve uma série de fatores. E aí a gente traz, né, o, programas, né, de, de forma global, deveria ser mais fomentados, né? E deveria deve ser mais estimulados. E saúde de uma forma geral, né? Se a gente for pensar a questão da saúde, muitas das vezes é... as que... os problemas da saúde são as soluções, né? São pensadas de forma imediatas, né? E são são propostas é, imediatistas que não é, que não atingem muitas das vezes o centro do problema se a gente for pensar a questão da obesidade de uma forma geral ela é muito complexa que envolve desde o alimento que a gente ingere e aí a gente vai lá atrás na questão da produção desse alimento né a quantidade de, de açúcar nesse alimento né, vem é é uma, é uma... É uma questão muito muito complexa que que envolve diferentes caminhos e tratar de forma imediatista né, não, não vai resolver o problema. Vamos pensar em um exemplo, né, que eu sempre cito o exemplo do, é, é, do das, das da, da dengue, né? A dengue, ela a gente passa o ano inteiro sem lembrar da dengue, mas quando há o momento do foco e aí há essa essa intervenção, né? Daí a dengue passa a ser importante, porque ela fica em evidência. E aí é complicado se a gente for pensar uma questão importante como a obesidade. A obesidade, ela não não tem é, casos específicos, mas aí a gente a gente observa que é, um, terço, né, um terço das crianças brasileiras estão ou sobrepeso ou obesa, essa é uma preocupação importante que os, o, as políticas públicas, o setor privado tem que, tem que entender como importante. E aí a gente vê lá, 200 milhões é, de, criança, de pessoas estão né, na condição de sobrepeso ou obesa. E isso, isso, no caso no mundo, né? Imagina, é, hoje a, a obesidade é tida como uma epidemia, uma epidemia de intervenção complexa, e aí a gente pega a epidemia e a gente não vê uma política, né, global acontecendo de forma efetiva, né? Aí é, a gente tem que refletir tudo, né? a gente for pensar a saúde como, como um universo ampliado ou como um conceito ampliado, a gente tem que pensar a organização da cidade de uma forma geral. E aí a gente tem que pensar em. Quando a gente pensa na, na questão da mobilidade urbana, a gente tem que pensar é, ciclovias integradas com o transporte público, a gente tem que pensar em todas as questões. Né? É, a educação, fazendo um serviço de, de orientação. Né? O esporte também dando esse suporte na questão da atividade física, da saúde. Eu acho que é importante né? a gente alinhar as políticas públicas e desenvolver políticas públicas eficazes. Né? E aí eu queria mandar um abraço aqui para o Maurício, né? meu aluno, o Alexandre. O Alexandre está sempre acompanhando. Valeu, Alexandre. O José Carlos, obrigado, amigo. Amar, Má. valeu, Mar. Má. Vanessa Miranda, muito obrigado pela participação. O Léo, meu filho. A Mônica, amiga da Márcia, né? amiga da gente. O Michel, diretor Michel, valeu, Michel. E aí, a é Vale que vem acompanhando e nos apoiando né? nessa, nessa iniciativa também é uma empresa que nos apoia na iniciativa relacionada à, à, à vida saudável, né? Ou essa, esse projeto que a gente vem desenvolvendo é relacionado à vida saudável. Mais uma vez, queria agradecer a Renov pelo apoio, agradecer a Vale pelo apoio, e a gente está junto nessa luta aí né nessa luta de motivar as pessoas à prática de atividade física que é nem, não é uma tarefa simples mas é uma tarefa que a gente tem que pôr a mão e começar a desenvolver Fábio valeu Fábio pela presença aí na live e aí a gente continua é, dando a sequência aqui a nossa discussão relacionada à obesidade né e aí a obesidade oficialmente é, caracterizado como doença em 1998, se a gente for pensar, é, é, é um tempo histórico curto. Né? E, e, e como que a gente intervém nesse problema social né nesse problema e aí lembrando é, dentro de um conceito ampliado a gente tem que olhar diferentes questões e aí os programas né um programa uma questão urgente os programas de intervenção de uma forma geral eles têm que eles têm o um foco né eles têm o um foco muito na, muitas das questões na questão da prevenção. Que eu acho que é importante esse foco, né? E, e, e esse sentido: nesse sentido, a gente, é, os programas de intervenção, né? as medidas interventivas desses programas, elas passam por meio de ações educativas, né? é, orientações orienta as pessoas no sentido de, de um estilo de vida mais ativo e saudável e, e tem, tem um estímulo atividade física e alimentação saudável recentemente né em Caraguá, eu desenvolvi o um, um projeto crescer saudável né e a gente envolveu os alunos eles eles tinham é, tinha essa questão é, a preocupação da faculdade era com a formação de, de profissionais atento a essas questões né e, e, a, e a, e a preocupação do programa em si, né? Do crescer saudável na, na, na época, a gente ficou é, trabalhando com esse programa por acho que quatro ou cinco semestres, né? E foi uma proposta muito bacana. E a, e a ideia era fazer com que as crianças é, entendessem de, de uma forma lúdica, mas séria. Né, e entender a questão da obesidade e a importância de um estilo de vida mais ativo e saudável, né, e buscando se alimentar bem. E aí eram essa, era essas questões, mas diretamente a gente trabalhava com a questão da atividade física. A gente não tinha uma equipe interdisciplinar, mas a intenção era estruturar o projeto e colocar diferentes profissionais, porque a gente entende que a questão da obesidade ela passa por intervenções médicas, intervenções psicológicas, intervenções sociais, intervenções da atividade física e muitas das vezes os programas trabalham num tripé, né, de atividade física, ações, né, voltadas para orientação e, e, e a parte de orientação relacionada a, a questões psicológicas e médicas clínicas, né. E eu acho que dentro dessa, dessa linha de trabalho a gente consegue resultados, mas a gente é, ver poucas ações nesse sentido, né? Poucas ações estruturadas nesse sentido. Aqui na minha região, em Taubaté, é, tenho Vida Saudável, que é um programa interessante, né? É, faz faz um tempo já que eu, não, que eu não tenho contato lá com a turma, mas é, eles têm é, uma, um, um trabalho interessante nesse sentido, né, de equipes interdisciplinares com, com busca de intervenção na obesidade. Mas eu acho que ah, de uma forma geral, esse, esse trabalho tem que ser ampliado, tem que ser é, feito com uma, uma abrangência maior em nível de cidades né? E aí pensando em nível estadual, pensando em nível nacional e pensando em nível global, se a gente for pensar a questão da epidemia da obesidade né? e quando vira epidemia, ela transcende né? os países e invade outros países. E o que, o, o que causa isso, né? Né? Muitas das vezes é, foi importante o passo que a obesidade teve no sentido de ser caracterizado como uma doença, porque a gente percebe que é, muitas das vezes o indivíduo obeso era tratado como uma pessoa que não tinha uma responsabilidade com o seu corpo e na verdade é, é uma doença, né? E, e, e tido como doença, a gente tem que buscar intervenções, né? Se a gente for pensar 30%. Né, segundo dados do Ministério da Saúde, 30% do número de, de mortes são, poderia ser é, prevenidas né, com, com ações voltadas à intervenção na obesidade. Né, se, a gente, se a gente for pensar na, nessa questão do Ministério da Saúde. E é importante a gente buscar ações efetivas né, e a partir de programas estruturados. É, lógico que a gente tem que ter um caminho muito longo, porque né, é uma questão, é uma questão, né, um problema é, epidêmico, e esse problema ele envolve é, os países, de uma forma geral, tem que assumir as suas responsabilidades no sentido de, de criar políticas públicas para gerar cidades com, com possibilidades de qualidade de vida e saúde, né? E ter esse retorno, esse retorno de forma imediata. E aí é importante, importante a gente destacar que, que a, as, as cidades de uma forma geral têm um papel importante né? na, na, no, no sentido de construir políticas públicas de, que vai gerar qualidade de vida e saúde nas pessoas. De uma forma geral e aqui em específico a gente está tratando desse tema né da obesidade da obesidade de uma forma geral e apontando né caminhos para, para as políticas públicas. Eu acho que é interessante a gente pensar nesse sentido e aqui né finalizando mandando um abraço para o pessoal que entrou e eu não tinha dado um abraço né o Fábio Augusto eu falei o ailton Rodrigues valeu ailton pela presença aí o Pedro muito obrigado Pedro. E a Jéssica, valeu Jéssica pela presença também. Eu queria agradecer né, a participação de vocês aí na, na live. E vamos, é, né, desejo sempre uma semana muito produtiva para vocês uma semana de muita atividade física, de muito movimento. Né? E lembrando, lembrando mais uma vez, eu acho que é importante a gente destacar as pessoas que acreditam no projeto e que apoiam as nossas iniciativas, né? Que é o caso da IEVAL e da Renove aqui. São duas empresas que estão apoiando o Vida Saudável, apoiando o projeto e sabendo da importância do projeto, né? Que é importante a gente... É, motivar as pessoas de uma forma geral a atividade física. Isso vai fazer bem para o indivíduo e faz bem para o grupo, né? Se a gente for pensar no grupo enquanto uma coletividade, né? Uma sociedade de forma. pensando na, nas questões da sociedade, do coletivo da sociedade. E aí a gente traz, traz essas, essas questões e, e uma boa semana né? para todo mundo. E valeu, Renove, valeu e vale. Pelo apoio aí que vem me dando e que é importante, né? E que me motiva de alguma forma. Muito obrigado e boa semana a todos. Tchau, gente. Valeu. Muito obrigado.